trajetória. Aleluia, glórias a Deus. Para terminar essa trajetória de maldição que acompanha as pessoas no dia a dia. Abra a palavra do Senhor em Êxodo, é 20 e o versículo 5. Aleluia. Estávamos lá, levamos também o óleo para nós ungirmos os comércios dos irmãos. Aleluia, só dá volume agora, ficou bom o tom da voz. Aleluia, glória a Deus. Agora ficou bem, aí tá bom. Aleluia, glórias a Deus. Não está estourando o microfone. Glória a Deus, ficou bom. Aleluia, glórias a Deus. E aleluia. Deus colocou nos corações de orar pelo óleo para ungir os comércios dos irmãos que sofrem tanto, com maldição, com ciúme, com inveja. As pessoas torcem e para ver teu comércio quebrar, para ver você falir, para ver você fracassar. E o óleo está lá em casa já, preparado para nós visitar todos os irmãos da igreja que tem comércio, orar pelos irmãos e determinar um ano de prosperidade e riqueza no teu comércio. Aleluia! E Deus vai te abençoar de uma maneira sobrenatural. Os que torciam para você quebrar, para você falir, vão ter que ver você prosperando, enriquecendo, e vão perguntar o que é que está acontecendo, e você pode dizer aqui, não há nada mais que as mãos de Deus trabalhando em nosso favor. Quando abri a minha loja, lá onde eu tenho hoje, alguém chegou e disse para mim, uma pessoa que morava tão próximo, e disse, olha, eu acho que aqui não dá certo, e se é por mim, não adianta nem abrir esse comércio que eu não vou comprar nada. E eu disse, que bom que tu falou isso. Eu até posso comprar de você, mas vou pagar à vista ainda. Amém? Glórias a Deus. Mas o meu comércio está aberto até hoje. O dele está ali. Porque eu confiava nas mãos e no poder de Jesus. E ele não acreditava. E assim vai ser você. Você vai acreditar no poder de Jesus. E o teu comércio vai crescer. E você que não tem se abrir, também vai crescer. Porque Deus é poderoso para se fazer. Amém? Amém. Aleluia. Êxodo 20 e o 5 diz: não te encurvarás a elas, nem as servirás, porque eu, o Senhor teu Deus, sou zeloso, que visito a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Aleluia. Daqueles que me aborrecem. Por que daqueles que me aborrecem? São pessoas que passaram anos aborrecendo a Deus, aborreciam a Deus, faziam tudo que não agradava a Deus, e a maldição foi passando de pai para filho, para neto, para bisneto, para tataraneto, porque eles aborreciam a Deus. E a maldição chegou até você. Pode parar e analisar quantas pessoas que olharam para você e dizem, olha, mas o teu avô é igual a você. Quando não dizem que é o avô, mas o teu pai, é você. Quem conheceu o teu pai parece ser você. Quem viu tua mãe, você, a tua mãe, vamos ali, a tua mãe viva, parecida com a tua mãe. Eles mais que é brava que nem a mãe. Ou se não, mas tu é burrento que nem o pai. Vamos dizer, olha, é o fulano encarnado. Coitado, já morreu, está na sepultura, já está estragado, só está sobrando a carcaça lá. E eles estão dizendo que a pessoa é igual. Pingos, eles, ó, não tem o que tirar e nem o que botar. É igual. Igualzinho. Glória. Já ouviram falar isso? Levanta a mão, galera. É isso aqui. É nisso aqui que nós queremos mexer hoje. É com isso aqui que nós queremos terminar. Com essa maldição, com esse ciclo da vida que nós queremos acabar hoje. E ainda eles, olha, é um herento que nem o bisavô. Outros não,
mas é igual a afinada mãe ou vó, igualzinho, namoradeira que ninguém segura. Hoje Jesus Cristo vai te segurar aqui. Hoje Jesus Cristo vai quebrar esse ciclo aqui. É para isso que esse óleo aqui, para maldição lá no teu pai, da tua mãe, no teu avô, no teu bisavô, no teu tataravô, vai acabar hoje aqui. É isso aqui. Aquela maldição de enfermidade. Glória a Deus. Né? Mãe, eu não sei. Desde o primeiro dia da quinta-feira lá, uma voz me incomoda, um sentimento, dizendo que se não houvesse isso na tua família, do teu sangue, ia nascer uma pessoa muda, porque a geração lá de trás ia passar, ia cair em cima dos teus. E eu disse, mas meu Deus, que loucura é esse pensamento que vem na minha mente. E eu sentava ali pensando de novo, disse, mas como pode isso? Que vocês entendam, é que o mal tem um irmão que não fala. E, aleluia, e esse tipo de coisa é que Deus quer quebrar na tua vida. Uma pessoa que tem deficiência, problemas, ela vai passando para o outro e todo mundo vai aceitando que isto é normal. Normal é você nascer perfeito. Normal é você ser sem defeito. Isto é normal. Fora disso, não é normal. Não podemos aceitar. Tu não pode aceitar ser igual àquela pessoa que lá atrás tem um problema. Tu não pode aceitar isso para a tua vida. Isso não é normal. Normal é você ser uma pessoa que viva uma vida regrada pela palavra. Isso é normal. Você ser um bom homem, você ser uma boa mulher, você ser um bom filho, você ser uma boa filha, você ser um bom vizinho, você ser uma boa vizinha, você ser uma boa avó, um bom avô, uma boa tataravó, um bom tataravó, isso é normal. Agora passo disso. Pode ver que muitas pessoas hoje não escapam da maldição da mãe e do pai. Você viu um exemplo? Aquela filha que é meio descuidada, deixava a louça sem lavar, a roupa encardida, quando era jovem. E a mãe dizia, tu vai ser uma relaxada, tu vai ser uma desorganizada. E brigava e você chorava. E agora hoje tu não consegue se livrar disso. Tu luta para se livrar, mas tu não consegue sair disso. Desse ciclo de vida que você não queria para você. É sobre isso que eu quero falar. É isso aqui que eu quero quebrar hoje na autoridade do nome de Jesus. Tu vai ser a pessoa mais organizada dos teus parentes. Tu vai ser a pessoa mais caprichosa da tua casa, da tua pai, do teu bairro. Porque Deus vai fazer isso para você a partir de hoje. Hoje vai mudar a tua história. Vai mudar. Tudo vai mudar. Você, irmã, vai mudar tudo na tua vida a partir de hoje. Tu vai ver a diferença. Depois desta unção, maldição que foi lançada contra a tua vida, dizendo que você não tinha mais jeito, não tinha solução, a partir de hoje as pessoas vão ver que teve, que aconteceu, porque Deus vai romper as maldições e tu vai ser uma pessoa livre. Tu vai ser uma pessoa livre a partir de hoje. A partir de hoje vai haver uma mudança, uma diferença, e é para a glória de Deus ainda. Aleluia. É isso que Deus quer. Deus não quer que tu viva assim. As pessoas dizendo que você é parecido com fulano, que não era uma boa pessoa na sociedade. Não. O cristão, quando aceita Jesus, ele passa a ser um imitador de Jesus. Nós passamos a ser parecido com Jesus. Nós passamos a ser parecido com os apóstolos. As irmãs podem passam a ser parecido com as irmãs da Bíblia. Passam a ser parecido com o milheiro. Quando passa o mar vermelho, as irmãs recebem uma unção, começam a cantar, e o louvor traz alegria e harmonia para vossas casas, porque elas começam a ver a mão de Deus operando em seu favor, e isso gera paz e alegria na sua casa. Aleluia! Quando elas olham para Esther, quando sofreu, olham para Débora, quando profetizou, e elas dizem, agora também
eu vou ser parecido com Débora, porque Débora era uma profeta, e ela tinha convicção do que profetizava, porque ela tinha recebido a presença e a plenitude de Deus sobre vossa vida. Aleluia! É isso que Deus quer fazer da tua vida. Tu imagina quando os irmãos de José o venderam. Aqui está uma maldição quase ao vivo para tu entender. Eles venderam José, levaram José para o cativeiro. José ficou preso, sofreu. Depois de 7 anos de fartura, vem 7 anos de pobreza. Os irmãos dele foram lá vender, ou foram lá para comprar o trigo. Chegaram lá, José o reconheceu. E quando eles prenderam Benjamim para não entender a história, um olhou para o outro e disse: isso aqui está acontecendo porque nós vendemos José. As mãos de Deus pegou nós, porque nós vendemos o nosso irmão, e agora temos que pagar. Mas lá se pagava porque era o tempo da lei, mas agora nós vivemos o tempo da graça, e agora tudo que nós tínhamos de pagar, Jesus pagou lá no Calvário, e nós somos umas pessoas livres. Tudo está pago. Teu pecado de adultério está pago, teu pecado de vício está pago, teu pecado de mentira está pago, o teu pecado que tu roubou está pago, o pecado que tu assassinou alguém está pago. Jesus pagou tudo, e é sobre isso que eu quero hoje determinar que qualquer maldição está pago. Quem sabe tu traiu tua esposa, traiu teu marido e não sabe o que fazer. Se você se arrepender hoje, Jesus vai passar a borracha nesse pecado, e você vai sair daqui livre. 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 Mas não preciso confessar meu pecado para o marido e para a esposa. Se tu confessar, tu vai acabar com o teu relacionamento. Chega em casa, abre a tua porta, entra no quarto, confesse a Deus, diz que não vai pegar mais. Tu vai ser uma pessoa livre. Além, Jesus vai te perdoar e vai te dar uma nova oportunidade em Cristo Jesus. Está entendendo? Diz aleluia. Está entendendo? Diz graças a Deus. Tem pessoas que lê a Bíblia e chegam e dizem: tem que confessar o pecado. Chega em casa e conta tudo. Já aconteceu muitos casos, igreja, pecados de pastores. Confessam tudo e dizem: agora nós não queremos mais esse relacionamento. Aí começa a grande bagunça. Jesus não mandou confessar pecado para homem nem para mulher. Pecado deve ser confessado a Deus. Só Ele tem poder para perdoar pecado. Ser humano até diz que perdoa, mas a cicatriz fica dentro do coração. E quando se fala em coração, se fala em alma e se fala em espírito. Mas Jesus Cristo é perito em perdoar pecado, porque Ele perdoa a prostituta, Ele perdoa o pecado e a arte de adultério. Ele só disse: só não pegue mais. Quando os espíritos estão em Jericó, Ele perdoa a alma. Era dona do prostíbulo. Perdoou ela, fez uma história com ela, e ela está na Bíblia em vários lugares, porque Jesus Cristo perdoa o pecado. Aleluia! Aleluia. Quando se encontrou com a mulher do tanque de Jacó, já tinha casado 5 vezes, era perita em casar. E ainda estava pedindo o marido de outra. Ele me chama teu marido. Eu disse: não tenho marido. Falaste bem, porque já tiveste 5, e o que tem ainda não é teu. E daquele dia em diante, ela se tornou uma missionária para ganhar alma para Jesus Cristo. Se você hoje se encontrar com Jesus aqui, tu vai começar a evangelizar, convidar para vir na igreja e falar de Jesus, porque esse é o interesse de Deus para com a tua vida. Por isso que Romanos 8 diz: eis que as coisas velhas se passaram. Aleluia! Quando se passou, que ele vai começar uma vida nova. Aquela vida velha, nós não podemos viver mais ela. Nós precisamos viver uma vida nova. Quem perdoa não vive passado. Quem perdoa vive presente. Quem perdoa vive hoje, pensando na manhã. Aleluia! Aleluia! Isso é que Deus quer, isso é que Deus espera.
Tu vai ser uma nova pessoa. Tu vai ser uma pessoa nova. Tu vai ser uma pessoa nova na vida de hoje. Aleluia. Glória a Deus. Subimos todos os dias lá em cima. Não foi para tirar oferta com este óleo e nem pedir para você fazer voto. Porque tudo que tinha feito, ou tudo que precisava ser feito, Jesus fez lá no Calvário. Tudo que precisava ser consumado, Ele consumou lá. Não precisa mais nada. Por isso Ele disse: ide e pregar o evangelho a toda criatura. Quem quer e for batizado será salvo. E quando Ele chamou os discípulos, Ele disse: ó, de graça recebei e de graça dai. De graça. Recebeu o evangelho de graça. Jesus mudou a minha história de graça. Vai mudar a tua também. De graça. De graça. Amém. Amém. Graças a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Irmã Raquel, vem aí e pega um microfone e vai cantar uma adoração para nós. Enquanto nós vamos ungir esse povo. Aleluia. Quer convidar alguém? Pode convidar. Glória a Deus. Louvado seja. Eu estou sentindo Deus na minha vida. Aleluia, aleluia. Eu e a Raquel já trabalhamos muito tempo junto. Já fizemos campanha, já pregamos congresso, grandes eventos, Maria, ginásio grande. Aleluia. Mas Deus não queria nada disso para mim. O que Deus queria para mim e para ela era estar aqui com você hoje aqui. Porque Ele sabia que quem ia fazer essas coisas depois era vocês, e nós ia ficarmos na casa, e vocês iam trabalhar. Amém. Glória a Deus. Quero convidar você a se colocar em pé. Faça um grande coral, cante bem alto. Os músicos vão tocar. Jesus vai abençoar. Aleluia, a sua igreja nesse lugar. Falada, celebrada. Você que a tua família toda paga aluguel, essa maldição vai quebrar. Quem vai parar de pagar e meus filhos não vão ser inimigo? Tu que anda a pé, Jesus quer que tu ande de carro. Aleluia. Tu que a tua família toda não tem comércio, Jesus quer que tu tenha. Aleluia. Oh, aleluia. Está sentindo Deus também, Marcos? Eu estou sentindo Deus. Eu estou sentindo uma presença forte de Deus nesse altar, Marcos. Aleluia. Tu és minha riqueza, Jesus. Tu és meu tudo. Aleluia. Sei que tu vai usar, Raquel, agora. Em nome de Jesus. Faz o fraco ficar forte, desafio.
pega uma mão na outra, tira o homem. Aleluia. É com essa unção que tu vai descer. É com essa unção que tu vai descer. Canta. Aleluia. Com essa unção que tu vai descer. Através dessa unção que tu venceu, teus filhos venceram, a tuas filhas venceram, teu casamento venceu. Era unção, era unção, sem contra poder. Era unção, era unção. O gigante desafiou todas as pessoas do arraial. Desafiou Joabe, desafiou também lá a lá estava Jonathan, guerreiro de alto padrão. Lá estava Joabe, estava Samar. Só que de repente chegou um ungido lá. E o gigante não sabia que Davi estava ungido. Agora o inimigo acha que você também não tem ungido. Mas ele vai errar o pulo a partir de amanhã. Porque hoje você foi ungido. Aleluia. E quando estava lá os valentão, não funcionava. Mas quando chegou o ungido, embora pequeno, desprezado, até para os irmãos. Nem os irmãos dele davam nada para ele. Samar, Joabe, nem José acreditava nele, que era o pai dele. Mas ele estava ungido. Ele chegou no arraial ungido. Tu vai sair daqui hoje ungido. E as coisas vão mudar para você. Porque tu foi ungido nesta noite aqui. O inimigo vai se surpreender com você a partir de hoje. Amém. Quero fazer um anúncio para os irmãos. A partir da semana que vem, quarta e sexta, nós vamos botar dia oficial de jejum em todas as igrejas, até janeiro. Jejum até as 9, até as 8, até as 10, até as 11, quarta e sexta. Quer jejuar os outros dias, fica no teu critério. Porque se eu vou lá no mar tomar um chimarrão na quarta, eu sei que eu estou tá jejuando. Eu digo lá no mar, eu vou ir na quinta. Ah, não, vou lá na terça, porque quarta e sexta ele está jejuando. Isso aqui Deus botou em meu coração, eu estava trabalhando e orando, e ele botou o seu sentimento no meu coração. Então eu vou avisar os irmãos, para nós começar na outra semana. Eu vou passar em toda a congregação a avisar. E se nós estivermos juntos, não tem para capeta. Amém? Levanta a mão e diga: Jesus, abençoa minha casa, minha família, meus negócios, em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe todos os demorinhos daqui, os de Parabé. Vão na paz. Se Jesus não voltar, quarta-feira temos os irmãos novamente aqui. Deus abençoe.